seja consumido por ele. Vingança ele. Estarei bem diante. Bem-vindo a Summoner's Rift. Eu estava escondido. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Isso aqui não dá pra matar. Estarei bem diante do nariz dele. Eu sei que falta.
Estarei bem debaixo do nariz deles. Yeah.
Killing spree. Neutralizado. Eu vou querer isso de volta. Double kill para a equipe azul. Double kill para a equipe vermelha. Estarei bem direto. Invencível. Neutralizado. A torre da equipe vermelha foi destruída. Derrotou o dragão. Você está
Estarei bem de
O invocador saiu do jogo.